E aí, gente, estamos indo lá para Samambaia, que é uma cidade aqui do Distrito Federal, para acompanhar um campeonato de várzea e movimenta bem a comunidade, o pessoal que mora por ali, então vai ser legal. É, e hoje é a final do campeonato, então a gente vai pegar o jogo final e acho que vai ser bem legal, vai estar cheio. Espero que não chova, que o tempo tá nublado, mas acho que vai dar certo. Estamos aqui esperando o Uber e vamos cair para lá. Lá dessa quadra aí mesmo. Tá chovendo, o jogo tá marcado para as 11 horas, só que faltam 5 minutos para as 11. E não sei se vai rolar não, mas estamos aqui na espera. Distribuidor aqui, ó. Tomar uma cerveja, né? E esperar a pelada começar. A gente acompanhou a movimentação pré-jogo, a chegada dos jogadores, a organização do pessoal e dos vendedores ambulantes. Infelizmente, a chuva afastou o público, atrasou a partida e, como vocês perceberam, não tem nenhuma área coberta. A gente conversou com algumas pessoas que estavam lá assistindo, elas comentaram que os jogos do campeonato, principalmente a final, costumam lotar. Mesmo assim, algumas pessoas não deixaram de ir e fizeram questão de assistir ao jogo e participar da confraternização. No!
Agora ela atrapalhou o gol. Caralho, Deus. A bola vindo lá. Bora, foi ombro. Caralho! Pegou a bola, dessa aqui na bola. Bola agora tá rolando. Mas os caras não são bola demais, pelo amor de Deus. Joga, joga, joga. Pega uma linha e rola. Anda, anda. Eu vou pode chegar, vamos. Gordinho, parabéns, Diego, né, velho? Pegou muita bola. Pô, muito importante pro Vila Dimas, tava procurando um título há muito tempo, né? Mas é normal. Ano que vem a gente vem pra procurar o Bi, né? Foi difícil, foi difícil. Os dois times estavam bem... tá disputados. Nosso goleiro fechou tudo. Tem que dar um agrado pra ele aí, que ele mereceu. O moleque arrebentou. Ah, não digo o principal, né? Agradecer todo mundo aí, todo mundo jogou. Eu tô ali pra fazer o que eu treinei pra fazer essa semana. Tamo aí, agradecer a Deus. Premiou com esse título aí. Maravilhoso pra gente. Agora os bafafá que todo mundo deu. E agora eu sou campeão, parceiro. Agora é só cana, pai. Valeu. O campeonato tem já 8 anos e a gente tá... Porque a gente não tinha uma diversão aqui apropriada pra gente. Esperando o sintético não apareceu. Aí a gente tá... Improvisamos o campinho aqui pra gente organizar o campeonato. Ele tem há 8 anos que a gente tá com ele aí. Punir mais o setor tem muita, hoje em dia a gente sabe que tem muita violência e droga demais, muito tráfico de droga, então a gente une a galera para não evitar mais esse tipo, mais um pouco o tipo de problema. Já não dá conta de resolver totalmente, mas ameniza um pouco, né? E o que aconteceu no jogo aí que foi vice-campeão? Rapaz, tem que sair um ganhador, né? Infelizmente a gente pecamos na finalização, mas passado a gente já foi campeão, então tá motivado pro próximo. Mas o churrascão vai sair? O churrascão vai rolar daqui a pouco. É. Ganhando, perdendo, o churrasco rola. Não, foi um bom jogo, né? A gente... É o time que tem mais troféu aí. Mas dessa vez não deu pra gente levar, mas foi um bom jogo. O goleiro hoje não funcionou muito bem não, porque o goleiro dele também tinha um bom tempo de bola. E não deu pra funcionar. O rascão tá rolando aí. Apesar de ser visto, né? Porque a gente tem o costume de sempre arribar o troféu, né? Mas dessa vez não deu não. O churrascão vai rolar, hein? Então é uma meia-noite. É vice dessa mão. O próximo é nós. No... O ano que vem é nós. É um tipo de cara mais veterano, né? Mas a gente sempre tá na final aí. E se sai bem aí. Tá tranquilo, nós conseguimos buscar o resultado, mas não deu, mas a próxima é nós. Aí, pessoal, espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Foi um dia de campeonato de várzea e a gente vê o quanto o campeonato de várzea é importante para as pessoas que se envolvem, o quanto é importante para a comunidade, o quanto ele agrega. Cara, a gente foi muito bem recebido em todos os aspectos e sensacional, sem palavras. Muito bom, e assim a gente vê como é importante voltar ao futebol, né? Porque isso é o futebol de verdade. Às vezes vale até mais a pena você vir aqui acompanhar um campeonato de várzea, alguma coisa está rolando no seu bairro, do que ficar em casa assistindo o campeonato europeu. Então, por mais que tentem modernizar o futebol, isso aqui é futebol. Isso, os caras estão comemorando até agora e isso é futebol de verdade. Até a próxima.